Sete Lagoas se prepara para mais uma edição da tradicional Semana do Folclore, que chega à sua 37ª edição e acontecerá entre os dias 24 de agosto e 1º de setembro. Com o tema Nas Trilhas da Resistência, o evento deste ano convida a população a explorar e celebrar as raízes culturais da cidade, destacando a importância da preservação e da valorização do folclore local. O Centro Cultural Joaquim Drummond será o palco principal da atração, da programação, que contará com uma série de atividades voltadas para a difusão das tradições populares. Durante o evento serão realizadas palestras, oficinas, apresentações musicais, exposições e a tradicional Missa Conga. Além disso, a Praça Tiradentes, os Céus Jardim dos Pequis, o Mercado Municipal e a Estância Terreiro Cultural Urbano também receberão atividades que prometem envolver e encantar os participantes. As escolas municipais que tiverem interesse em participar das oficinas, palestras e atrações devem se inscrever entrando em contato com a Prefeitura. A participação está sujeita à disponibilidade de vagas em cada local.